O que você vai ser quando se formar? Engenheiro? Enfermeira? Ou advogado? Bem, essas são as profissões. O que você vai ser é uma pergunta mais ampla. E a resposta é você querer ser mais. Ser um profissional eficiente, mas também atento às pessoas e ao bem-estar coletivo. E é esse mais que o Claretiano oferece. É ir além de educar. É mostrar valores para um futuro melhor. Claretiano, a faculdade para quem quer mais. Inscreva-se claretiano.edu.br.